aqui, dicas diversas agora para a redação do Sebrasp. Tá aqui, ó. Ah, ele aqui, ó. The Jump of the Cast, aí, ó. Não podia faltar, né? Tá lá, gente. Temos aqui então, pessoal. O Sebrasp tem uma estrutura de prova discursiva mais objetiva possível. Tá? A banca, então, costuma apresentar a redação a partir de um texto motivador. Gente, vocês vão receber, então, a proposta de redação da banca. Eu vou montar essa proposta para vocês também, tá? Do jeito que, por isso que eu quero, não quero dar um tema assim, ah, escreva aí sobre o problema da superlotação das cadeias. Se vira aí. Não. Eu vou construir um texto motivador para vocês. Vou colocar os tópicos, tal como o CESP faz, viu? Não vou fazer diferente, não. Como os tópicos que deverão ser abordados nesse texto, o CESP faz isso, e depois envio a vocês e vocês me devolvem a redação para a gente fazer aquele esquema que eu acabei de falar, tá? Então tá aqui, olha. A redação do CESP é geralmente dividida em quê? Um texto motivador, para inspirar o seu próprio texto, um tema, tá, que vai representar o que o examinador busca encontrar em seu texto. Cuidado, hein? Tema é diferente de título. A sua redação não terá título, mas tem um tema que é o assunto a ser abordado, tá bom? E os tópicos para que você aborde o que serão responsáveis pela sua pontuação, esses tópicos aqui. Então, é um texto motivador, um tema e os tópicos. É isso que você vai encontrar em sua prova discursiva do CESP. Compreenderam, gente? E aí eu trouxe para vocês sete regrinhas de ouro para fazer as discursivas do Sebrasp. Tá aqui. Primeiro, quando você se deparar com um texto motivador, não faça cópias dos trechos desse texto. Essa leitura, gente, de apoio é apenas para inspiração, para te orientar. Cite algum trecho se for comando da prova discursiva. Se lá no comando, ó, você recebeu aqui o texto motivador, tá aqui o tema é esse, tá aqui os tópicos. Se ele pedir no comando da prova discursiva, tá, que você retire um trecho para poder ilustrar aquilo que você está dissertando, beleza. Se não pedir, jamais copie trecho desse texto motivador. O examinador vai perceber. Tá ok? Não vai citar. Joia. Regra 2. A banca costuma apresentar um tema geral e comandos específicos por itens. Essa topicalização deve ser seguida rigorosamente na ordem proposta pela banca. Se ele falou sobre superlotação dos presídios e disse que você tem que abordar item 1, tal coisa, item 2, tal coisa, item 3, tal coisa, você vai abordar esses três itens nessa ordem que ele pedir. Seja sistemático. Beleza? Isso aqui é para você alcançar a excelência. Tá bom? Regra 3. Então tá aqui. O Sebrasp vai privilegiar o texto. Isso aqui, gente, é muito sério. Isso aqui é muito sério. O Sebrasp vai privilegiar o texto dissertativo expositivo e não dissertativo argumentativo, em que você tem que defender uma tese. Ou seja, no argumentativo você defende uma tese. No seu texto para o Sebrasp você não vai defender tese. Você vai só sustentar uma tese diferente. Quando você sustenta uma tese, você está colocando ideias que vão ali, ideia, uma ideia central e ideias secundárias que sustentam essa tese. Quando você quer defender uma tese, você coloca argumentos. E você vai ter que ter estratégias para esses argumentos e tal. Aqui você não vai ter essas estratégias, não vai ter que argumentar nada, não vai ter que convencer ninguém, você vai ter que só explanar aquilo que você vai ter como tema. Você mais específico com vocês sobre isso na próxima aula também, quando nós mergulharmos no texto dissertativo e mergulharmos também nos tópicos que eu falei anteriormente. O texto expositivo é um texto objetivo que o candidato deve demonstrar claramente o que o examinador pede, mostrando o domínio do assunto. Não use argumentos para convencer da sua tese, pois esse é outro modelo de texto, que é o modelo argumentativo. E o seu edital, ah, mas você não pode mudar? Não pode ser que na hora lá seja um texto. Não, porque o edital já falou que é dissertativo. Tá? Nós temos cinco tipos. O dissertativo é uma coisa, argumentativo é outra. E o edital quer o dissertativo, e é isso aqui que você tem que seguir. Ah, tá tão acostumado àquela redação estilo Enem, a FCC também que pede. Pois é, é diferente. Então você vai ter que se acostumar a esse tipo de texto aqui. Beleza? Vamos lá então.
Regra 4. Invista no conteúdo, mantendo o aspecto formal do texto. Tem que respeitar as margens da folha de resposta, gente. Você tem lá a folha de resposta, que é a folha de redação, tá? A folha de redação tem a margem esquerda e a margem direita. Você tem que começar dando um espaço ali de um centímetro e meio, um centímetro e meio mais ou menos, tá? Dois dedinhos ali, que é a marca de parágrafo, que é a mancha de parágrafo. Você vai escrever, escrever, escrever. Quando você chegar próximo à margem direita, a sua última letra da palavra que você escreveu tem que tangenciar essa palavra, ó, essa margem, a margem direita. Se você não terminou a palavra ali, você vai colocar o hífen. Já vou falar sobre o hífen aqui. E hífen, pelo amor de Deus, hífen não é underline. Tem gente que quer fazer um tracinho bem no pé da palavra. Não existe isso. Hífen é no meio da palavra. E outra coisa, hífen não é travessão. A travessão é maior e tem outro emprego. O hífen é um traço curto colocado no meio da palavra que vai servir para translineação. Aqui não vai ser separação de sílabas simplesmente, não. O nome disso é translineação. É jogar uma palavra de uma linha para outra. Parte de uma linha, parte de outra. Tá ok? Outra coisa, cuidado com as rasuras. Marque o erro com um traço sutil sobre a palavra e não marcar um grande X ou rabiscar, nem colocar entre parênteses. Muito comum, tá? Quem nunca fez concurso, estudou lá década de 90, né? 2000 e pouquinho, que a professora aceitava, fez um erro, ó, cometeu um erro, coloca a palavra entre parênteses, escreve a palavra. Não. Parênteses é sinal de pontuação. Não cabe aqui. Você cometeu um erro, escreveu a palavra errada, você vai riscar sutilmente essa palavra, um traço no meio da palavra inteira, e depois você escreve a palavra correta. É assim que se procede. Tá? Vamos abordar isso mais para frente. Estou dando a dica aqui já para que você não se perca nisso. Não existe colocação de palavra entre parênteses para indicar que errou. Isso não existe. Esquece isso. Beleza? Traço. Regra 5. Não é necessário título, a não ser que a banca explicitamente oriente isso ou quando o comando vem no edital do concurso. O edital não traz. Tá? Não traz edital. Só se o comando da questão exigir de você isso aí. Caso contrário, você não vai dar título ao seu texto. Percebeu como que são detalhes que fazem a prova de redação? Tem que ter esses detalhes aqui. Eu vou disponibilizar também, pessoal, esses slides, tá? Hoje ainda eu vou colocar para vocês, tanto de português da aula de ontem, quanto o de redação da aula de hoje. Beleza? Regra 6. Evite estrangeirismo. Quando eu falo aqui em evitar, gente, existem casos em que isso é inevitável. Se você vai fazer um texto sobre bullying, por exemplo, raramente vai cair na sua prova esse tema, tá? A gente sabe que o tema é voltado para a área de segurança. Mas se for bullying, bullying é a palavra do anglicismo, né? É uma palavra inglesa. Você tem que escrever bullying na sua redação. Mas se você tiver que escrever, anote isso, hein? Uma palavra estrangeira, do inglês, do latim, né? Ah, por exemplo, muito comum, vai escrever a parte de direito penal lá, né? Sei lá, o famoso habeas corpus, se bem que isso é constitucional, né? Habeas data, como é que é o nome daquele, Gustavo, tá na sala? Aquele negócio lá de detetere lá, como é que é o nome lá? Detetere. Tá, vai um termo latino qualquer, vai usar o termo latino, tem que ser colocado entre aspas, beleza, pessoal? É obrigatório isso, é obrigatório isso. Ah, professor, é que a gente vê quando a gente está no computador, na internet, querer colocar de itálico. Tá sacanagem comigo, né? Você vai deitar a sua letrinha, assim, né? Deitar a letrinha para escrever. Quando você digitaliza um termo estrangeiro, você coloca em itálico. Quando o texto é manuscrito, a orientação é que você faça entre aspas. Coloque aspas antes, aspas depois da palavra estrangeira. Se o professor for escrever habeas corpus no meu texto 3 vezes. Obrigado, Pedro. Nemo tenetu se detegere. É isso a pronúncia? Ok, gente, então aqui, né, é o detegere. Isso aí. Vai escrever nemo tenetu se detegere ou habeas corpus, habeas data. Gente, coloca entre aspas. Feito aí? Tá aqui.
Evite estrangeirismo, palavras inadequadas ou metáforas. Não faça metáforas, seja objetivo no seu texto, para você ter mais chances de receber a pontuação máxima no item de avaliação macrotextual. Isso é propriedade vocabular. Não é só isso, não, tem mais coisas. A gente vai abordar na próxima aula. E a sétima regra aqui: o SEBRASP costuma disponibilizar os padrões de resposta de provas discursivas passadas. Coloque isso aqui como padrão. Procure na internet. Eu vou separar alguns para vocês já, tá? Mas procurem padrões de resposta do SESP lá no próprio site, no próprio sítio do SESP, em que você tem lá o gabarito, vai ter lá padrão de resposta. Comece a analisar isso aí já. Vou mandar para vocês alguns aí, colocar até os mais interessantes lá em nosso Drive. Joinha, pessoal? Beleza. Vamos agora a próxima parte aqui que eu trouxe para vocês aqui, olha. Um modelo de redação. Eu trouxe um modelinho aqui. Professor, o que você considera uma redação legal, uma redação padrão? Eu trouxe um modelo aqui. Esse modelo não está voltado para a área de segurança, mas é um modelo genérico. Tá? Ele fala sobre preconceito racial, preconceito no geral. Tá bom? Um tema que está também aí, né? Bem tela, né? Tá aqui, gente. Consegue ler aí? A era da intolerância. Não consegue ler nada, né? Eu já imaginava isso. Então, por isso que o professor aqui já peguei aqui os tópicos aqui, ó. Peguei o primeiro parágrafo aqui e coloquei aqui, ó. Agora dá para ler, não dá? Vamos lá, então. Vamos lá, então. Professor preocupado aqui para o aluno conseguir ler a coisa mesmo. Então, olha aqui, ó. O título dele, que vocês não vão colocar. Isso aqui é uma redação de vestibular. É uma redação aqui da FUVEST, beleza? Que eu considero uma redação padrão. Tem os errinhos, tem os probleminhas. Tem uns detalhes que vocês têm que corrigir aqui, mas, no geral, é uma redação muito boa, um padrão aí dissertativo aí. Tá lá, então. A era da intolerância. Olha só. A existência e grande crescimento de grupos neonazistas, como o Ku Klux Klan e os skinheads, mostra que mesmo todo... Aqui, ó, que por exemplo, isso aqui tinha que estar entre aspas, né? Skinheads, entre aspas, aqui entre aspas. Ele vacilou aqui, tá? Tem vários errinhos, mas não olhe para isso não, tá? Olhe para o conteúdo. Olha aqui para a essência da coisa. Então, a existência e grande crescimento de grupos neonazistas, como o Ku Klux Klan e os skinheads, mostra que mesmo todo o sofrimento e milhares de mortes causadas pela extrema intolerância nas duas grandes guerras do último século... não foram suficientes para que aprendêssemos a conviver com nossas diferenças. Nas últimas décadas, jovens do mundo todo, inclusive do Brasil, vêm formando grupos exclusivistas que discriminam pessoas não apenas pela raça, mas também por diferenças sociais e econômicas. Olha só que introdução interessante. Ele apresenta o tema, apresenta o problema, e ele vai agora uma tese e vai sustentar essa tese. Tá ok? Fala de grupos exclusivistas. O que ele cometeu de equívoco aqui, além da falta das aspas aqui, que eu percebi aqui de cara aqui? Evite colocar esta primeira pessoa do plural para que aprendêssemos a conviver com nossas diferenças. Procure colocar para que a humanidade, para que as pessoas aprendessem a conviver, ou que a humanidade aprendesse a conviver com suas diferenças. Seja sempre objetivo, impessoal. Procure usar os verbos e os pronomes na terceira pessoa. Tá ok, gente? Próxima parte da redação que eu tenho aqui comigo para vocês. O desemprego é um dos agravantes de ordem econômica que ajuda a relacionar o sistema capitalista à ascensão desses grupos de inspiração nazista. Estes atacam, ó, tem uma vírgulazinha aqui, que não poderia existir, tá? Não se separa do verbo. Estes atacam violentamente os imigrantes que vêm em busca de emprego, encarando-os como concorrentes aos poucos empregos oferecidos. Como exemplos, temos represálias sofridas por imigrantes asiáticos, árabes, africanos ou de países pobres da Europa que migram para países ricos europeus ou mexicanos que legalmente migram para os Estados Unidos. No entanto, essas minorias são forçadas a migrar de seus países de origem simplesmente pela insuficiência de trabalho e dignas condições de vida.
Essa insuficiência, em vários casos, foi agravada por séculos de colonização predatória e práticas mercantilistas, criando dependência e subdesenvolvimento econômico, utilizadas pelos mesmos países que agora adotam postura xenófoba contra imigrantes. Olha só a crítica feita aqui aos países imperialistas, né, capitalistas, que agora evitam essas imigrações. Tá legal? Note aqui, então, que ele está sustentando a tese dele. O que ele colocou aqui não são dados da opinião dele, são dados estatísticos, a gente sabe que isso aqui acontece. Ele está antenado no mundo dele, ao mundo dele, está antenado no que está acontecendo, sabe do problema do México com os Estados Unidos, sabe das imigrações na Europa, né? Que foram, deixaram de ser tema por causa do, atualmente, por causa do Covid, né? Vocês falam nisso. Enfim, continuando. No Brasil, para terminar, além, agora olha só o que ele fez, olha só a evolução, a gradação dele. Ele começa aqui falando sobre grupos neonazistas, né, que são grupos, digamos assim, fora do Brasil, né, Estados Unidos e Europa, né, e aqui ele fala também do Brasil. Só que quando ele pega o primeiro parágrafo, ele vai, do desenvolvimento, ele vai falar de imigrantes onde? Fora do Brasil, vai falar aqui da Europa, Estados Unidos, e criticar aqui, digamos, o imperialismo, né? A posição xenófoba deles. E aí, agora ele vai diminuir, ele vai restringir a coisa chegando ao Brasil, né? É bem bacana essa progressão geográfica. Isso pode ser feito tanto na progressão histórica, né, historicamente, tem um aparato histórico como que se evolui, quanto geográfico. Bem bacana isso aqui, tá? No Brasil, além de preconceito contra nordestinos, pelas mesmas razões de nossos amigos do Hemisfério Norte, há discriminação racial e social contra negros, favelados e homossexuais. Isso mostra que não passa de clichê hipócrita dizer que no Brasil convivem amistosamente diferentes culturas, raças e opiniões. O que existe é um preconceito disfarçado, mas que pode ser identificado em nosso cotidiano, nas ruas, lojas, no trabalho e mesmo na mídia. Assim, as causas dessa intolerância, quer sejam culturais, sociais, políticas e econômicas, e a violência excessiva utilizada por grupos neonazistas, mostram a fragilidade de nossas relações sociais, nossa incapacidade de civilidade, bem como quão longe estamos de aprender a conviver racional, aprender a conviver racional e harmonicamente em sociedade. E ele termina o texto com uma coisa que é perigosa, cuidado com isso aqui, que é a chamada pergunta retórica. De quantos séculos e milênios a mais nós iremos precisar? É uma pergunta que não precisa ter resposta. Ela é só para gerar reflexão. Chama-se pergunta retórica. Tá? Pode estar no final, professor? Pode. Não aconselho. Tá? É perigoso isso aqui. Gente, compreender então aí o que eu considero como um texto bacana, que tem progressão, um texto que tem coesão e coerência, um texto que as ideias estão organizadas e que sustenta um ponto de vista, sustenta um tema de maneira dissertativa. É claro que aqui tem alguns pontos, digamos assim, argumentativos. Tem, pouquíssimos, porque dificilmente você vai ter um texto puramente dissertativo. O que importa é a predominância. E aqui predomina essa informatividade, predomina essa exposição próprias do texto dissertativo. Hein? Vamos lá, então. Próxima ideia aqui. O que pode e o que não pode na redação? Vamos lá. Opa, eu acho que aqui eu... Deixa eu só arrumar aqui, gente. Deixa eu só dar uma animaçãozinha aqui. Isso aqui ficou. Pronto. Apresentação visual da redação. Qualquer tipo de letra legível pode ser usada, teoricamente. Tem muita gente preocupada com isso, né? Professor, eu só escrevo com letra... como é que chama aquela letra? De forma, ou tipo script, né? E o outro, professor, tem um problema. Eu faço a letra cursiva, só que às vezes eu misturo a cursiva com a letra de forma. Tenho certeza que tem alguém pensando, sou eu. Tem ou não tem?
Todo mundo tem, todo lugar tem. Quem misture e quem faça sólida de forma. Gente, qual é o certo? Aliás, vocês perceberam, é isso aí, eu aí, tá aí, é isso aí, eu sei que tem. A pergunta é, não, eu já respondi aqui, né? Se pode ou se não pode, pode. O que é, qual é o problema disso aí que eu não posso, qual é o erro que eu não posso cometer nesse detalhe que eu citei agora? Qualquer tipo de letra legível pode ser usada. É bom misturar? Não é bom, mas o edital não faz nada contra isso. Tá? Nada, nunca vi. Agora, pergunto, qual é o problema disso aí? Por quê, Victor? Isso aí está no caminho, só usar maiúscula. Por quê? Porque você precisa diferenciar maiúscula de minúscula. É isso aí, muito bom. É isso aí. Se você, e isso é gramaticalidade, viu? Se você começa um texto com letra A, que vai ser o mesmo A, uma palavra no mesmo texto, que não é maiúscula, não é próprio, não é nada, você não está diferenciando maiúsculas de minúsculas. Se você usa letra de forma. É, também, né? Isso aí a gente reclama muito nas redes sociais, né? Colocar maiúscula, está gritando. Mas, se você coloca ali a letra maiúscula, né? É até aceitável, desde que seja legível. O negócio é que você diferencie maiúsculas de minúsculas. Tá? Por isso que a gente usa a chamada script, né? Tem um A assim, e o A minúsculo é assim, menorzinho. Tá, um desenhozinho assim. Dois, iniciar os parágrafos entre 1,5 e 2 centímetros e mantenha-os alinhados. O outro 2 centímetros, mas eu acho que é até muito, tá, gente? Aqui é um dedinho e meio assim, tá? 1 centímetro, 1,5 centímetro e meio aí. Aí, quando vocês forem fazer a redação de vocês, quem estiver aí com um afastamento muito grande ou muito pequeno, eu vou orientar. Tá legal? Beleza? Fiquem tranquilos. 3. Linha plena, não ultrapassar, já que já falei já, não ultrapassar as margens direita e esquerda e também não deixar de atingi-las, tá? E 4, cuidado com a translineação. Isso aqui não falamos ainda. O que é a translineação? Já falei, já citei já, né? A translineação, emprego do hífen. Karina, coloca um dedo. Se for aquele dedinho fininho, né, que moça tem, é pouco, viu? Beleza? Agora aí, dependendo aí, tá? Geralmente eu tenho o dedo mais grosso, né? Colocar até dá, mas geralmente a menininha aí coloca 2 dedinhos, 1,5 dedinho, tá? Você vai ver, depois que você acostumar a fazer redação, nem precisa medir mais. Você já tem aquela visão ali, a coisa. E tem que manter o alinhamento, tá, pessoal? Isso aí é estética, viu? Não é o essencial, não é o primordial, mas faz parte e vai ser, né, pontuado isso aí também, faz parte da correção da redação, viu? Regras de translineação. Ah, beleza, então. Já pensou, Isaurão, se a Karine fosse proctologista? Hã? E você é o paciente? Beleza. Tá aí, olha. Tampa da caneta. Tem também. Tem também. Olha aí, gente. São vários recursos, né? Depois que vocês fizerem a primeira redação, visualmente vocês conseguem já perceber. Né? O Isauro nem quer comentar. Ele não vai estar vendo nada, né, Isauro? Nem comenta. Você comenta o que você vê, né? Regras de translineação, gente. Olha só. O que é translineação? É a separação de sílaba no texto dissertativo argumentativo. Tá bom? No Brasil foram registradas, olha aqui, ó, coloquei um texto aqui bobinho, tá? Várias evidências acerca de tentativas de clonagem de cartões. Imagine que isso aqui é o seu. Claro, o texto é. Você vai escrever mais palavras, a linha maior, né? Cabem mais palavras. Isso aqui é só um exemplo, tá? Você vai separar. Aqui, olha, tá um pouquinho aqui, tem que juntar mais, tá? Aqui tá até errado, olha. Esse hífen aqui, ele tem que tocar essa margem direita. Não posso, assim, a linha. Por exemplo, pessoa. No Brasil foram registradas. Aí deixa esse espação aqui, olha. E jogo várias para cá. É como se dissesse, linha, briguei com você, tô de mal. Corta aqui, linha, tô de mal. Não existe isso. A sua redação, ao final, vai ficar parecendo um queijo suíço. Cheio de buraco, assim, várias margens. A redação tem que estar fechada. Chama-se mancha do texto, o nome técnico disso aí. Tá? O único espaçamento que tem que ter é exatamente no recuo do parágrafo que eu já falei com vocês, que é de 1 centímetro, 1,5 centímetro, 2, dependendo.
Tá bom? Então, aqui você vai colocar o hífen na transliteração. Evitem, o que eu tenho que evitar aqui? Deixar uma letra sozinha aqui. Por exemplo, no Brasil foram registradas, digamos que você queira colocar a palavra abundante, em vez de várias. No Brasil foram registradas abundantes evidências, deixar só um azinho aqui, sozinho não é bom, não é recomendado. É um erro. Ninguém fala que é erro, só diz que é um termo assim meio deselegante, né? Os gramáticos dizem, tá bom? Então evite isso aí. Ou você dá uma aquela apertadinha marota, né? Para caber o abum, né? E o dante do outro lado. Ou você dá uma esticadinha marota em registradas para esse A cair para o outro lado, de maneira que esse S de registradas esteja tangenciando, tocando essa margem direita. Tudo bem, gente? Tá. Agora, o principal está por vir. O que eu tenho que perceber? Antigamente, havia uma recomendação. Essa palavra várias não tem hífen, né? A palavra inteira. Tentativas também não. Mas e quando a palavra contiver hífen? Havia uma recomendação que era o seguinte. Você tinha que escrever uma palavra com hífen no seu texto e acabou que não coube naquela linha. Você vai ter que translinear. Então, você coloca lá, por exemplo, a palavra hiperresistente, tem hífen. Então, você vai escrever hiper, na margem direita, hífen. E quando você transpuser o resto da palavra na margem seguinte, você vai tangenciar a margem esquerda, vai colocar hífen de novo e escrever ali resistente. Desta forma aqui, olha. De acordo com a teoria da filosofia alemã acerca do super-homem, super-homem tem hífen, né? Porque o segundo elemento começa com H. Então tem que ter hífen. Essa é a regra do hífen. Nós veremos isso na aula de gramática. A palavra super-homem, então, você vai escrever aqui, super, o hífen aqui no meio da palavra. Esse traço vai tangenciar. Não é como está aqui, não, viu? Que tá equivocado, tá? Tem que tangenciar essa margem aqui. E aqui também, ó, tem que tangenciar a margem esquerda, tocar. E vai haver hífen, haverá hífen aqui e hífen aqui. Porque assim você está dizendo para o redator, para o corretor: olha, corretor, eu sei que essa palavra tem hífen e eu estou demonstrando isso. Ok, minha gente? Tranquilo aí? Todo mundo entendeu? Isso era recomendação. Não é mais recomendação. Isso se tornou regra a partir do novo acordo ortográfico, que já não está mais tão novo assim. De 2008 aí, né? Beleza pura? Tudo bem? Todo mundo entendeu isso aí, gente? Bora continuar? Então, bora. Aí, aqui, emprego do hífen ainda. Só uma dica aqui que eu vou falar na minha aula, mas eu não consegui deixar de falar isso aqui, gente. Cuidado. Vai escrever lá, sumatogrossense, né? Ah, os presídios sumatogrossenses. Você vai citar isso lá, porque você conhece aqui a sua realidade e cabe na sua prova dissertativa, sua prova discursiva, esse contexto, essa expressão, as prisões sumatogrossenses, os presídios sumatogrossenses. Como é que eu vou grafar isso aqui? É sul, hífen, mato, aí hífen de novo, grossense, certo? Três hífens, certo? Certo. Sul-mato-grossense. A maioria quer colocar o hífen aqui em sul e mato, e aqui quer juntar tudo. Mato-grossense. Não! Não existe isso. Essa palavra tem que ser grafada assim. Ou você grafa assim, ou grafa com três hífens ao escrever mato-grossense, sul-mato-grossense ou mato-grossense do sul. Tá? Mato-hífen, grossense, hífen. Do hífen sul, são três hífens. Sumatogrossense com dois. É dessa forma, dessa maneira. Ah, não, tem outra maneira também. Não tem, não existe outra maneira. Essa maneira adequada de grafar o seu gentílico, caso você tenha nascido aqui no estado. O seu adjetivo pátrio. Beleza pura? E aí, pessoal, chegamos a algumas ideias aqui. Agora eu vou contar, são 20, 11, 8 e 11. Beleza, já falamos aí igual um louco aqui durante 1h10 praticamente, tá? Temos aí mais uma meia horinha de aula, 20 e poucos minutos de aula. E eu trouxe algumas atividades para vocês aqui, junto comigo, da parte aí que mistura um pouco de gramática e textos, dicas diversas, dicas gerais.
Angélica, fala sobre o erro da palavra. Ah, tá, eu entendi agora. Você fala da redação lá do camarada lá da FUVEST, né? Aqui. Sim, não, isso é, como eu falei para vocês, isso aqui tem vários errinhos, tem vários problemas aqui. É uma redação nota 10 no quesito dissertação, no quesito conteúdo. Mas tem vários probleminhas aqui com relação à ortografia, uso da vírgula. E aqui também, esse de coisa aqui não existe. Tá? Não, fica tranquilo. Pode perguntar mesmo, pode sempre sem crise, gente. Perguntem mesmo, tirem dúvidas mesmo. Estamos aqui para isso. Eu gostaria de ver mais interação entre vocês e comigo, tá? Entre vocês e o professor. Esses erros que colocamos traço, isso é uma pergunta muito comum, tá? Não há resposta para isso, não há resposta. Na verdade, tem até uma resposta para isso aí, sim. Um erro, dois erros, né? Teoricamente não causa aí. Agora, quando você comete muitos erros, deixa a redação ali feia, aquela coisa estranha, você tem uma aparência ruim. O examinador, de maneira muito subjetiva, ele pode tirar ponto sendo aqueles dois pontinhos que ele tem lá. Tá? Pode tirar sim, é possível. Mas não existe nada explicitado no edital sobre isso. Seria mais um erro, certo? Sim, Angélica, sim, seria mais um equívoco aqui. Esse de quantos aqui, olha, ele deveria riscar a palavra, colocar logo após de quantos e continuar na mesma linha. Tá? Não colocar em cima assim, dessa forma. Isso aqui está equivocado. Tá? Beleza? Lembrando que o I tem pingo e o J também, hein? Vamos lá. Prosseguindo aqui, então.